Olá pessoal, tudo bem? Então, você pode apenas postar 15 vídeos ao mesmo tempo, ou seja, mandar fazer o upload. Nossa, mas para que que eu vou postar mais que 15, fazer o upload de mais de 15 vídeos ao mesmo tempo? E eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu tenho meu canal principal que fala todos sobre todos os assuntos, tem vídeo agendado todo dia. Eu já tenho praticamente um ano de gaveta que é vídeos já feitos, uploads e disponíveis para já agendados, beleza? Beleza. Aqui é o meu canal. Eu tenho canais secundários, ó. Eu comecei a postar muito sobre o meu pedal. Falei, vamos abrir um canal do só com os pedais. Eu baixei todos os vídeos e joguei de uma vez só nesse canal. Mesma coisa com o Wiklok, mesma coisa com o Strava. E agora eu vou fazer isso com Shotcut, que é o editor de vídeo. Tá, então a gente vai vir aqui, trocar a conta pelo Shotcut. O que eu já fiz? Eu já fiz o download do canal principal de todos os vídeos. Aliás, se você quiser saber sobre todos os canais secundários, é publicado automaticamente. Eu vou lá, faço upload para o canal principal, agendo lá daqui, final também, para o dia 18 de setembro de 2020, que está quase ali. Mais ou menos isso, que está no dia 3, no dia 4 de setembro de 2020, já tem vídeo. Eu venho aqui e vou pegar as pessoas que só querem falar sobre um tema específico e vão estar todos os dados aqui. Então, vem para cá, YouTube Beta. Fazer upload, agora você só pode fazer de 15 vídeos. Cadê? Shotcut. Tem 22 vídeos. Não, não é, coloquei. Pelo menos é o que ele disse, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 vídeos. Então ainda não está implementado. Mas o que eu garanto, vai ser implementado, então muito em breve. Então eles fizeram só um anúncio. Então, nessa situação, aí eu começo a falar sobre qualquer outro assunto muito no meu canal principal. Eu vou lá e abro um canal secundário para exatamente fazer um canal de nicho. Eu já tenho bastante conteúdo e eu acho que quem está interessado, por exemplo, fazer um canal de GIMP, que é um editor é um editor de imagens, pode ser interessante, mas só fica ligado que não está implementado ainda, mas muito em breve estará.
Então, se der problema, postei 16 vídeos no meu canal novo, não deu certo por causa de limitação, beleza? Valeu, pessoal. Dúvidas, comentários, deixa aqui embaixo, down below. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo.